Bom dia a todos. A Bianca me enviou as perguntas que não foram respostas ontem. Eu respondi elas, essas perguntas. Além do chat, tem uma sessão separada para as perguntas? Bom dia. Não tem. E, na verdade, as perguntas vão na secção de perguntas e respostas, né? E em geral, só olhar. Mas qual é a sessão de perguntas e respostas? Aqui embaixo da sua tela deve ter o chat, certo. Né? E do Certo. Pelo menos no meu na minha tela. E do lado Certo. tem perguntas e respostas. Certo. As perguntas vão para lá. Ok. Eu não posso. Aqui não dá para colocar nada. Não posso escrever nada, né? Acho que não, porque eu também não consigo. Acho que eles têm que mandar a pergunta Ok. e depois a gente responde. Ok. Acho que o que eu vou fazer. Ok, alguém coloca a pergunta testa. Essas perguntas. Sim. O que posso fazer? Porque eu tenho escrito as respostas. Talvez possa colocar no chat as respostas. Isso O que acha? também pode ser isso e também pode ser colocada no site da escola mesmo, na sua, quando você faz o login. Acho que lá vocês conseguem colocar materiais para aula e lá também poderia vir um arquivo com as perguntas e as respostas. Certo. Eu vou tentar agora colocar. Aqui. Talvez vou fazer o que você falou, mas. Desculpa. Acho que eu vou fazer o que você falou, mas agora estou colocando as respostas, fazendo copy and paste das perguntas e das respostas. E talvez vou colocar também no, como você falou, Sim. num arquivo separado. Aqui, sim, aqui estão as perguntas. Aqui Então, vai ficar um pouco bagunçado, né? Porque tem até oito. Até oito. Mas bom, por agora eu coloco aqui oito perguntas e respostas. Eu, talvez vou fazer o que você sugeriu, de fazer um documento separado com. Sim, aqui também fica, né? Mas... Sim, é só que ele vai ficar bastante longo, né? Sim. E ontem, quando fechou a sala, esse chat, pelo menos para mim, apareceu a opção de salvar o chat. Ok. Não sei se para os alunos apareceu isso. Certo. Aí, se eles podem salvar, aí vão ficar, então, salvas as minhas perguntas e respostas deles. Ah, que estão falando que não apareceu a opção de salvar o chat. Talvez, provavelmente, só foi para professor e para monitor mesmo. Ok, coloquei. Agora eu coloquei todas as perguntas e respostas. Acho que ficou bem, bem longo e bagunçado, mas talvez vou fazer um arquivo separado. Ok, vamos começar então. Eu vou compartilhar a minha tela de Keynote. Estava vendo a tela da minha, da apresentador, Hugo? Sim, estamos vendo. Mas a minha, dá para ver a tela seguinte também, da apresentador, ou não? Sim. Então, não é certa. Ah, não, desculpa, não, é só a diapositiva mesmo. Ah, ok, ótimo. Não, é. Só Ok. Tá certo. Ok, ótimo. Então, ontem vimos como a detecção da Gravitational Waveform, esta foi a primeira detecção que teve. Fizemos um pouco de análise sobre como obter
propriedades físicas da fonte das ondas gravitacionais. Aqui são mais um pouquinho sobre a detecção de ondas gravitacionais. Eu falei ontem sobre a primeira detecção de ondas gravitacionais, mas já teve até 50 detectores de ondas gravitacionais por sistemas binários, não só de buracos negros, mas também de estrelas de nêutrons, como a correspondente observação de ondas eletromagnéticas por telescópios na Terra. Aqui temos uma distribuição mais ou menos das massas dos buracos negros. Maior a massa fica no eixo vertical. E nesses momentos eles estão renovando os detectores devido ao COVID. Também temos um update do Virgo. Eles vão anunciar, acho que em setembro, eles vão anunciar quando o Observation Run número 4, as observações dos detectores são feitas em Observation Runs, foi feito até o número 3, e o 4 eles vão anunciar quando o 4 vai começar. E aqui tem uma distribuição na Terra dos diferentes observadores, tem os dois LIGOs nos Estados Unidos que já falei, a colaboração é com o Virgo na Itália, o GEO na Alemanha. Tem planejado o LIGO Índia na Índia e também começou, acho, ao redor do ano, as observações do Kagra no Japão, que fica abaixo da Terra. E aqui não tem, esses são os observadores na Terra, mas tem planejado outro que vai ser no espaço, que é chamado LISA, Laser Interferometer Gravitational Space Antenna. Ele é um projeto da europeu, sobretudo, da European Space Agency, mas a NASA também é participante também. E a minha pesquisa, na verdade, é dirigida para as observações do LISA. Espero poder falar um pouco sobre isso mais em frente no curso. Além das observações das ondas gravitacionais por sistemas binários, dependente dos detectores que acabei de falar de ondas gravitacionais, também tem outros detectores e outros tipos de ondas gravitacionais que podem ser observados. Por exemplo, abaixo podem ver os diferentes tipos de detectores. Tem os terrestrial interferómetros, que são, na slide anterior eu falei desses. Space interferómetros, que é essencialmente o LISA, que acabei de falar. Acho que a China também está tentando construir um detector tipo LISA. E logo tem os pulsar timing, os detectores pulsar timing. Esses diferentes detectores detectam ondas gravitacionais de frequências diferentes. Por exemplo, o LISA no espaço vai detectar ondas gravitacionais de frequências menores e elas correspondem a sistemas binários com massas maiores. Okay? Por exemplo, os EMRIs, Extreme Mass Ratio Spirals, que são objetos de massa solar ao redor de um sistema de um buraco negro supermassivo, como o que temos no centro da galáxia, eles emitem ondas gravitacionais de frequência menor do que as ondas gravitacionais detectadas pelo LIGO. Essas ondas gravitacionais vão ser detectadas pelo LISA. E também é possível que tenha detecções de early universe, okay? De ondas gravitacionais emitidas pelo early universe. E além disso, também pode ter objetos compactos, exóticos e outros tipos de fontes de ondas gravitacionais que ainda nem conhecemos. Okay? A gente fala que uma nova janela para o universo foi aberta com a detecção de ondas gravitacionais, do mesmo jeito que temos uma janela aberta através da detecção de ondas eletromagnéticas. Ok, analyzing gravitational waves and their sources. As ondas gravitacionais, aqui tem a primeira onda detectada. E dividimos ela em três partes. A primeira parte para tempos cedos, early times, é chamada em espiral propriamente dita. Logo tem um merger, ok? O merger é quando... Okay. A espiral é quando os objetos ainda estão bastante afastados e a velocidade deles é pequenina. Okay? Eles vão ficando cada vez mais perto, eles vão emitindo ondas gravitacionais, vai ter perda de
energia orbital. E, portanto, eles vão ficando cada vez mais perto entre elas. A velocidade entre elas vai aumentando. Na onda gravitacional, a frequência vai aumentando. A amplitude da onda gravitacional vai aumentando também. Até elas ficar bem, bem, bem perto, elas se fusionam. Okay? Aí tem um merger. Lá vem como os dois buracos negros ficam conectados. Né? Okay? Tem um horizonte de eventos único, um horizonte aparente, na verdade. Isso é ao redor do pico da frequência e da amplitude. E logo depois delas funcionarem, o que você tem é um buraco negro perturbado. Okay? Tem um buraco negro tipo Schwarzschild, mais perturbado. Ele não é exatamente simétrico, esfericamente simétrico. Ele tem uns bumps, ele tem uns... Os momentos multipolares dele, de um buraco negro de Schwarzschild, seria só o monopolar, mas se perturba ele, tem momentos multipolares diferentes do monopolo. Ele vai jogando esses momentos, ele vai tirando, através da emissão de ondas gravitacionais, ele vai jogando esses momentos multipolares extra, nós chamamos isso de hair, de cabelo, ele vai jogando esse hair, até ele chegar a um estado estacionário, que é o buraco negro de Kerr. O buraco negro de Kerr é um buraco negro de Schwarzschild, mas com rotação. E esse período, quando ele vai jogando, que tem um buraco negro perturbado, até ele chegar a um estado estacionário de Kerr, é o chamado o período de ring down. Okay? Durante esse período, a amplitude da onda gravitacional diminui exponencialmente. Portanto, o comportamento da onda gravitacional é bem diferente do que aconteceu até esse momento durante o chirp signal. Ok? Eu vou tentar falar sobre o ring down em alguma aula nesse curso também, porque tem muita muita física que pode ser extraída desse estágio da onda gravitacional. Então, como modelamos matematicamente ou teoricamente, ou numericamente pode ser também, como modelamos a onda gravitacional emitida por um sistema binário determinado, ok? Para logo poder comparar com a onda gravitacional detectada por um laboratório. Aqui tem um gráfico, no eixo horizontal tem a razão das massas do sistema binário, dos objetos no sistema binário, e no eixo vertical tem a distância entre os objetos no sistema binário, ok? Então, quando no estágio inicial da espiral é abaixo, ok? A parte no eixo vertical para baixo, okay? Desculpe, para... Yeah, no, sorry. É o contrário, para cima, certo? Porque a distância fica bem pequenina, o log da distância vai para infinito, e, portanto, no eixo vertical vai para... é bem grande. E nesse estágio, quando as massas não são muito grandes, a razão das massas não é muito grande, tem a teoria pós-newtoniana, ok? A conta que eu mostrei ontem do quádruple fórmula de Einstein é feita através da primeira ordem, a leading order, da post-Newtonian theory, da teoria post-Newtoniana. Essa é uma conta que fez o Albert Einstein mesmo. Quando a razão das massas também não é muito grande, mas quando os objetos ficam bem mais perto, okay, o raio entre a distância entre eles é menor, a teoria pós-newtoniana já não funciona e nós usamos a numerical relativity, a relatividade numérica, para resolver isso. Teve um breakthrough na relatividade numérica há um pouco mais de uma década, por Pretorius, Franz Pretorius, sobretudo, e logo seguiram outros grupos, Franz Pretorius no Canadá, e seguiram outros grupos. E a relatividade numérica, ela serve para, mesmo no regime da strong gravity, mesmo quando os buracos negros estão se fusionando, mas para quando a razão de massas não é muito grande. Para a razão de massas muito grande, a relatividade numérica não consegue lidar com isso. Quando a razão de massas é muito grande, usamos perturbation theory. Okay?
Nós o que fazemos é perturbar, por exemplo, o buraco negro de Schwarzschild, mas também devemos ter em conta a self-gravity do buraco negro pequenininho. Por exemplo, se temos um buraco negro supermassivo, de Kerr ou de Schwarzschild, no centro da galáxia, e tem outro buraco negro pequenininho, da ordem da massa solar, a ordem zero na perturbação, perturbation theory, esse buraco negro pequenininho segue uma geodésica do espaço-tempo do buraco negro supermassivo. Mas devemos ir além da primeira ordem em perturbation theory. Para ir para a seguinte ordem, devemos ter em conta a self-force, o campo gravitacional do buraco negro pequenininho agindo sobre ele mesmo. Ok? Isso é a pesquisa que eu faço nesse regime de perturbation theory. Ok? Então, espero falar um pouco sobre perturbation. Na verdade, hoje já vamos começar perturbation theory. Ok. Ou como fazemos perturbation theory? Okay. Para fazer perturbation theory, devemos linearizar as Einstein field equations. Okay. Lembrem que as Einstein field equations são equações não lineares. Elas dependem, a dependência na métrica não é de forma linear, mas tem termos quadráticos e tem outros tipos de termos nas equações de Einstein. Não é linear. São second order, coupled, partial differential, non-linear partial differential equations. Então são bem difíceis de resolver matematicamente, mas dá para resolver elas se linearizamos elas. E como fazemos para linearizar? Você pega uma métrica de fundo, o que chamo aqui de G bar, que tem a barra acima do símbolo de G. Essa métrica de fundo, essa é a background spacetime. Essa é a métrica ao redor da qual linearizamos. Essa é a métrica que perturbamos. Essa é a métrica do buraco negro, por exemplo, do buraco negro no centro da galáxia, do buraco negro supermassivo, seja de Kerr ou seja de Schwarzschild. E o H é a perturbação linear dessa métrica de fundo, dessa background spacetime. Okay? O H é devido ao buraco negro pequenininho. E na teoria de perturbações, assumimos que essa perturbação, o H, é tipicamente menor, bem menor, do que a métrica background ao redor da qual perturbamos, a G bar. Okay? Isso é simplesmente uma indicação do que vamos fazer. E logo, em breve, vamos fazer as contas sobre isso. Mas antes de fazer as contas, só mais um ponto sobre a utilidade, a motivação para fazer a teoria das perturbações. Então, como falei, na parte direita, podem ver uma ilustração de uma extreme mass ratio in spiral. Okay? Você tem o buraco negro supermassivo, que ele deforma o espaço-tempo lá no centro dessa imagem na direita da tela. E tem um buraco negro bem mais pequenininho, que fica na parte esquerda da imagem direita da tela, ele deforma o espaço-tempo também, mas não tanto como o buraco negro supermassivo. Esse buraco negro pequenininho, ele está perturbando o buraco negro supermassivo. Esse sistema binário de dois buracos negros, com massas muito, muito diferentes, é o que chamamos de extreme mass ratio in spiral. Então, perturbation theory serve para modelar a órbita desses buracos negros, ou seja, o sistema binário e a emissão de gravitational waves nesse regime de massas extremas durante todos os estágios, desde o início até o final, até eles colidarem, até virar um buraco negro estacionário. Vou ir da direita para a esquerda, na imagem do centro, tem o que acontece no infinito. Então, em vez de fazer uma perturbação ao redor de um buraco negro supermassivo, podemos fazer uma perturbação ao redor de Minkowski spacetime, de flat spacetime, de espaço-tempo plano. E isso vamos fazer hoje também. Okay? Lá dá para modelar uma onda gravitacional se movimentando não ao redor de um buraco negro supermassivo, mas ao redor de flat spacetime, que é aproximadamente o que temos aqui na Terra.
E finalmente na esquerda, é outro caso, outro setting, no qual é útil fazer teoria de perturbações, é o estágio de ringdown. Como falei, qualquer que seja o sistema binário, seja com massas extremas ou não, no final dele, os buracos negros vão colidar, e eles, depois de colidarem, tem um buraco negro perturbado, ele vai jogar essas perturbações através de ondas gravitacionais até ele virar um buraco negro estacionário, seja de Kerr ou Schwarzschild. E esse estágio de ringdown dá para modelar usando a teoria de perturbações, e isso é válido para qualquer que seja a massa dos buracos negros iniciantes. Então, esses são três settings bem diferentes para os quais é útil fazer a teoria de perturbações. Seja na parte esquerda, o estágio final, o último estágio da emissão de ondas gravitacionais, seja no meio, perturbações ao redor de Minkowski para observar o que acontece em partículas em detectores aqui na Terra, ou seja, na parte direita, para modelar a espiral inteira quando o arrasal de massas entre os buracos negros é muito grande. Ok, isso é tudo o que queria fazer nos slides. E agora vamos começar a fazer a teoria de perturbações, agora que já espero que consegui motivar vocês para fazer isso. E isso vamos fazer matematicamente no tablet. Mas antes de fazer isso, Bianca, teve alguma pergunta sobre isso? Sim. Luca pergunta, ele fala, a verificação dessas ondas gravitacionais de um universo primitivo poderiam ajudar a corroborar a ideia da expansão ou reforçar as ideias alternativas como a CCC, por exemplo? Ok, não entendi qual foi a ideia alternativa, mas certamente a detecção de ondas gravitacionais no universo primordial é de extrema importância. Vamos conseguir observar o universo até antes da Cosmic Microwave Background, até o universo, estágios ainda mais cedos, mais early, mais a tempos mais cedos, no início, depois do Big Bang. O tipo de informação, então, o estágio sobre o qual vai fornecer informação vai ser um estágio diferente, ainda mais cedo, e além disso, o tipo de informação vai ser melhor, é diferente, e vai complementar ou vai ajudar a entender a nossa compreensão do Early Universe. E se tem teorias alternativas, certamente vai ajudar a testar a relatividade geral e teorias alternativas, certamente. Seus pergunta, ele fala, na fase de ringdown, o buraco negro diminui de tamanho ao emitir ondas gravitacionais? Se sim, isso não seria contraditório com o teorema da área de buracos negros de Hawking? Bom, certamente não tem violação do teorema da área de Hawking. O que acontece é a área do buraco negro perturbado não é fácil de saber qual é ela. Porque, bom, no caso de Schwarzschild, quando não é perturbado, eu mostrei ontem como temos a métrica, temos uma conta exata matemática da métrica. O raio de Schwarzschild é R igual a 2m, dá para ver isso matematicamente imediatamente. Mas no caso de um buraco negro perturbado, deveria ver qual é a área. E isso, bom, eu realmente não saberia fazer facilmente. Então, deve ter, certamente não tem violação do teorema de Hawking. Então, a área deve ser de algum jeito que não
a missão das ondas gravitacionais deve ser de um jeito que não tem violação da, não tem violação da, da teorema de Hawking. Por exemplo, só para dar um exemplo, temos o buraco negro de Kerr. Nesse caso, até posso escrever no, no tablet. Nesse caso, o horizonte, o raio do horizonte de eventos de Kerr é a massa mais a raiz quadrada da massa quadrada menos o momento angular quadrado. Ok. O ponto é que você pode, o buraco negro pode emitir, o buraco negro de Kerr em rotação pode emitir massa, mas entretanto ele emita momento angular mais rapidamente do que a massa, a área vai diminuir. Portanto, não necessariamente a massa diminuir leva para uma diminuição da área. Ok? A área, eu falei do raio, e a área depende do raio do momento angular, mas o que falei vale igualmente para a área. Você pode diminuir a massa do buraco negro de Kerr e mesmo assim não diminuir a área, entretanto diminua o momento angular a um rate, a um ritmo mais rápido, ok? E algo similar acontece no caso de um buraco negro perturbado. O buraco negro perturbado, ele tem momentos multipolares diferentes, ok? O momento angular, um momento dipolar, o momento angular corresponde a um momento dipolar, a massa corresponde a um momento monopolar. E se você perturba o buraco negro, vai ter momento dipolar e vai ter outros momentos multipolares, quadrupolar e outros momentos, ok? E todos esses momentos, eles afetam o valor da área do buraco negro. Então, o buraco negro perturbado, ele está jogando um momento multipolar e massa, sim, mas está jogando um momento multipolar de um jeito que a área não diminui. Mas essa é uma boa, muito boa pergunta. Tem mais alguma, Bianca? Uma. Sim. Marcos pergunta, por que o regime de aplicação de Numerical Relativity não pode ser maior e qual é a limitação? Certo. Boa pergunta também. Na verdade, todas as perguntas são muito boas. Ok. A razão simplesmente é puramente técnica, ok? Não tem nada fundamental nem conceitual, é puramente técnica. É o fato que se você tem, se a razão das massas é 1, por exemplo, se as duas massas são iguais, você não tem uma escala que é a razão das, que tem a razão das massas. Mas se você tem duas massas bem diferentes, você vai ter uma escala extra no seu sistema físico. E essa escala extra é muito difícil modelar com a relatividade numérica, ok? Você quando fica perto dos buracos negros, o seu grid numerical relativity, eles fazem servir, eles usam um grid no, eles discretizam as equações diferenciais como num grid no espaço-tempo. Eles discretizam o espaço-tempo. Eles ficam, o mesh, o step size desse grid, precisa variar dependendo de em qual região do espaço-tempo eles estão. Porque tem escalas diferentes dependendo de onde no espaço-tempo eles estão. E isso é um desafio bastante grande para eles. Teve algum artigo chegando, eles acham que chega a ter 100, uma razão de 100, de 1 para 100. Mas lembrem, o buraco negro supermassivo no centro da galáxia tem uma massa de 4 vezes, 1 milha, 4 milhões a vezes da massa do Sol, ok? Então, eles estão, na relatividade numérica, estão muito longe de conseguir atingir uma razão de massa desse tipo. É o LISA, o Observatório LISA no espaço, ele está planejado para o ano 2032. Então, precisamos as waveforms já. Precisamos conseguir modelar as waveforms já bem cedo. A relatividade numérica, ninguém acredita que eles vão conseguir melhorar as técnicas para atingir esse objetivo. Tem mais alguma pergunta, Bianca? Não, por enquanto é só isso. Ok, ótimo. Obrigado.
Ok, vou precisar de um minuto para... Como posso fazer isso? Ah, certo. Ok. Estou vendo. O que vocês estão vendo agora? Agora está conectando, acho que o tablet, né? Mas está conectando ainda, não dá para ver. Certo, o mesmo, estou tendo o mesmo... Ok, you're the co-host now. E agora? Ainda ok, agora não. Acho que já... Agora vai dar. Agora sim. Ok. Ok, então vamos linearizar. Vamos linearizar as equações de Einstein. Bom, primeiro, isso é o no índice do curso, isso. Isso é o ponto 2 do curso. Isso é baseado, sobretudo, nos artigos de Flanagan e Hughes. É o livro do Maggiore. Okay. Mas é outras fontes, né? Mas, bom. O outro ponto que agora vai começar já a ficar... mais complicado, né? Os pré-requisitos do curso eram relatividade geral, cálculo tensorial. Até agora não fizemos isso, só fizemos órbitas newtonianas. Joguei lá o momento quadrupolar de Einstein, mas agora vamos realmente fazer relatividade geral. Então, bom, se vocês não tem feito muito da relatividade geral, vai ser difícil para vocês conseguirem acompanhar. Mas espero que, nesse caso, alguma coisa, algum conceito, alguma ideia sobre o que estamos fazendo consigam tirar, pelo menos tenham uma noção do que envolvem contas desse tipo. Ok, vou subdividir em duas sessões. A primeira, vamos fazer... linearização ao redor de espaço-tempo. So, espaço-tempo, eu vou abreviar ST. E vamos fazer a linearização ao redor de espaço-tempo curvo geral, completamente geral. Ok? Então, vamos considerar uma família de soluções que vamos chamar de diminuo. Vamos parametrizar por parâmetro epsilon. Okay, são soluções das Einstein Field Equations. O epsilon simplesmente dá a ordem da magnitude da perturbação. Então vamos expandir isso for small para epsilon pequenininho, ok? Então, o diminuo, vamos expandir para epsilon pequenino ao redor de background space-time, de espaço-tempo de fundo, ok? Já falei sobre isso, pode ser buraco negro supermassivo, de Schwarzschild ou de Kerr, ou pode ser, por exemplo, flat space-time, que vamos fazer logo, ok? E o H
é a metric perturbation, ok? É a perturbação devida, bom, devida ao buraco negro pequenininho, ou a perturbação durante o ring down, ou a onda gravitacional. É logo ordens maiores no epsilon. No epsilon, simplesmente, ele fala qual ordem na perturbação você está fazendo. Ok? Nós só vamos fazer até ordem linear na perturbação. Ok? Isso quer dizer que os índices, are raised and lowered, eles sobem e descem. Usando a background metric, ok? Por exemplo, você ok, isso são as componentes covariantes da métrica. E as componentes contravariantes, diminuindo com os índices acima, eles são. Professor, você está me ouvindo? Certo. É porque está travando aqui um pouquinho. Trava a sua conexão, acho que está com problemas. Ok. Agora... Acho que tem um delay aí, uns minutos que travou. Eu acho que desde que você começou a explicar sobre os índices, aí... Não deu para ouvir, na verdade, o que você estava falando. Eu vou desligar aqui minha câmera. Eu acho que o problema é na minha... O problema é na minha parte. Alguém sugeriu desligar a câmera? Testa novamente ficar a câmera, ok? Agora está certo ou não? Agora está certo, sim. Dá para ouvir okay. Bem. Ok, então se acontece novamente, você pode me avisar e logo desligo a câmera. Ok. Obrigado, Bianca. De nada. Então, as componentes covariantes, elas mudam o sinal. Traduz de novo. Agora sim. Ok. Obrigado, Bianca. Então, vou mostrar que a mudança do sinal é certo. Então, a métrica covariante é como plus, como mais, e a métrica menos. Tem ordem maior, mas nós ignoramos isso. Né? É portanto. Travou de novo aqui. Você.
Oi, professor, você está me ouvindo? Tá para Não, está travado. Só um pouquinho mesmo, mas trava. Eu não estou ouvindo nada agora. Eu acho que você está tentando falar porque está mostrando aqui, né? Mas não consigo ouvir. Não. Não. Eu também não, até agora. Nada para mover? Agora sim, estamos subindo. Ah, ok. Ok, agora dá para mover bem, mas não vem nada na tela, isso? Exatamente, isso. Ok. E agora dá para mover e... Podem ver ver a tela? Sim. Ok. Então agora está certo. Sim, agora sim. Qualquer coisa eu aviso novamente. Ok, ótimo. Obrigado, Bianca. De nada. Ok, então os termos de ordem linear... Os termos de ordem linear, elas, bom, isso é simplesmente álgebra básica, elas são, coloco juntos eles dois. Então a métrica do background, você, com um índice covariante e outro contravariante, é simplesmente a delta Kronecker. Ok? E os outros, como falei, subimos e descemos os índices com a background metric. Então, isso é H mu alfa, e isso é H mu alfa também. E, portanto, elas duas são canceladas. E o fato é que você obtém realmente que a métrica covariante realmente é inversa da métrica a métrica contravariante realmente é inversa da métrica covariante até a ordem epsilon, ok? Ok, a seguinte coisa são os Christoffel símbolos, os símbolos de Christoffel, ok? Vamos ter que obter... Ok, só para lembrar, as Einstein Field Equations, elas são o tensor de energia e momento. Eu vou assumir G e C igual a 1, unidades. E o tensor de energia e momento, ele tem o Ricci Scalar, o Ricci Tensor. Eles contêm
derivadas dos Christoffel symbols. Ok? E, portanto, precisamos dos Christoffel symbols. Eles são simétricos nos subíndices e a definição delas é simplesmente, bom, não simplesmente, mas é a seguinte, ok? Essa é a métrica total, a métrica inteira do espaço-tempo, incluindo os dois buracos negros, o sistema binário inteiro. É essa parte do símbolo de Christoffel, eu vou definir como um A. Professor, aqui eles estão perguntando se daria para voltar para cima na parte da explicação, para, como travou, né? Aí, desde o check que você escreveu, acho que desde aí, um pouco mais para baixo. Desculpe, onde? Qual parte? Um pouco mais para baixo do que está mostrando agora, onde você escreveu o check. Acho que aí, se você poderia explicar de novo isso daí, por favor. Simplesmente estou mostrando a métrica covariante, contravariante, a inversa da métrica covariante. Ok? Simplesmente estou mostrando que efetivamente assim. A inversa quer dizer que você faz a multiplicação das matrizes e você tem uma matriz de identidade. O equivalentemente, você multiplica as componentes e você tem obtém a delta Kronecker. Lembrem que aqui tem um índice new que é repetido. Isso é Einstein Summation Convention. E tem uma soma de índices repetidos. Ok? Aqui coloquei a métrica covariante e aqui coloquei a métrica covariante. A seguinte igualdade é simplesmente estou multiplicando os quatro termos. O primeiro termo é a background metric, e a background metric, bom, tem a parte covariante, contravariante igual a unidade. E aqui no a ordem linear, simplesmente estou subindo os índices, ok? G bar, como falei aqui acima, G bar, a métrica de fundo, serve para subir e descer os índices, ok? Simplesmente estou fazendo isso, subindo o índice aqui e descendo o índice aqui. Portanto, esses dois são iguais, é zero, e ficamos só com a delta de Kronecker. Isso corrobora que efetivamente a métrica inversa. Tem mais alguma pergunta, Bianca? Sim, temos uma pergunta que o Matheus falou que acabou se perdendo um pouquinho, e ele pergunta por que usamos a métrica de fundo para subir e baixar índices e não a métrica total? Porque estamos fazendo tudo a ordem epsilon. A ordem epsilon é a mesma coisa. Ok? Se você colocasse aqui uma ordem... Se você colocasse aqui, em vez da background metric, colocasse o G total, que é background metric mais uma ordem epsilon, isso ficaria essa ordem epsilon. Este H é a ordem epsilon, certo? Porque tem a ordem epsilon aqui. Então, essa ordem epsilon ficaria com essa ordem epsilon e a ordem epsilon quadrado. Então, está certo fazer com a métrica total, mas a ordem epsilon que nós estamos fazendo, a teoria das perturbações, tanto faz. É realmente muito mais fácil e útil usar a background metric. Tem mais alguma pergunta, Bianca? Não, só isso. Ok, obrigado. Ok, vamos para os símbolos de Christoffel. Ok, então vou
Ok, então aqui o que eu vou fazer é... Bom, aqui eu vou multiplicar isso por G gamma alpha. Portanto, temos gamma alpha beta nu G gamma alpha. Isso é G gamma alpha. Agora, G mu alpha. Okay? Na parte direita temos G mu alpha. O G gamma alpha. E tem o A B nu mu. Ok? Mas isso é simplesmente delta mu gamma. E, portanto, é simplesmente beta nu gamma. Ok? E, portanto, isso é simplesmente mudando os símbolos dos índices. Isso é... estou mudando beta nu mu, ok? Estou mudando o gamma para o mu. Isso é o gamma... gamma para nu. Então, aqui é G mu alfa. G mu gamma. Ok? Em vez de alfa, estou chamando de gamma. Ok. Portanto, temos que o gamma alfa beta nu é igual a 1/2 de G bar. Agora estou colocando a métrica covariante, expandindo a métrica covariante. Ok? E agora coloco... vou expandir a outra. Nu G bar mu beta mu. Ok? Simplesmente estou expandindo a métrica. Agora expandi essa. Agora vou expandir a outra, o segundo termo dentro do parêntese. E agora vou expandir o segundo termo e agora finalmente o terceiro termo. Ok. E termos de ordem epsilon quadrado que não ligamos para ela. Ok. Vou colocar isso mais para baixo. E agora o que temos é que esse termo certo, eu vou colocar então a primeira ordem temos esse termo, temos esse termo. Temos tudo da primeira ordem, né? Esses são todos os backgrounds, ordem epsilon a zero. Então, isso é simplesmente o Christoffel símbolo do background spacetime. Ok? Todos os termos da ordem zero são o Christoffel símbolo do background spacetime. Ok? Esses são os termos laranjas. Ok, vamos agora para a primeira ordem, em vermelho. Ok. Primeiro vai ter esses lá junto com essa ordem zero, junto com os termos de ordem 1.
Ok, o ordem 1 vai ter aqui uma ordem 1. Aqui vai, tem outro ordem 1 e aqui tem um ordem 1. Ok? Então vai ter. Vai ter o. Coloco juntos todos esses três termos. Ok? E isso é ordem 1, epsilon, a potência de 1. Ok. E ainda tem os... Vou colocar em verde. O... purple. O termo de ordem 1 no primeiro fator, junto com os termos... Como vou fazer isso? Ok, bom. Termo de ordem 1 no primeiro fator, com os termos de ordem 0... Ups. De ordem 0... Do segundo fator, ok? Então vai ter os termos de ordem 0... Na verdade, tem um menos no primeiro, portanto, vou colocar um menos lá. Ah. Beta mu, está errado. O termo de ordem 0 aqui. Beta mu, o segundo, e o terceiro. Ordem epsilon. E vai ter termos de ordem epsilon quadrado. Ok. Ok. Esse. Esse lá. Esse lá. Esse termo violeta. É simplesmente o que eu fiz aqui, ok? É o AB, o tensor A que defini mais acima, ok? Com mais, mais e menos, aqui o menos, esse é o tensor A, é que eu vi que é igual a esse gama G. Mas no nosso caso, aqui abaixo, não é feito com a métrica total G, mas com a métrica... Como a métrica background, do que a background bar. Então, é isso aqui, é o A, mas com os background quantities. Ok? Então, isso aqui é o A que é no background, que é gamma, Christoffel gamma, beta nu, G background gamma. Ok? Estou usando background. Barra, over bar, uma barra acima de uma quantidade. Over bar, over quantity. Or bar over quantity. Means the quantity in the background spacetime. Okay. Qualquer barra acima de uma quantidade, esses são os Christoffel símbolos de Christoffel no espaço-tempo do background, ok? Igual do que a métrica. Ok, então temos, colocando isso, temos que isso, o gamma alfa beta nu é igual ao primeiro termo
Ok, vou fazer. Desculpa. O primeiro termo é o gamma bar, o Christoffel symbol no background. Mais um termo de ordem linear, epsilon, é que eu vou chamar delta gamma alpha beta nu, é ordem quadrado. Ok, o que é o delta gamma alpha beta nu? Bom, é a soma dos termos aqui. Ok, o primeiro eu vou fazer um copy and paste. Como faço o paste agora? Ok. Fiz um truque, mas consegui fazer o paste. E o segundo termo é simplesmente o que coloquei aqui, ok? É menos, vou colocar na mesma cor. É simplesmente o que mostrei. Ok? É simplesmente isso. Ok. Now, o primeiro ainda dá para simplificar. Então, that's a tensor alpha beta nu. Vou chamar ele de P. E agora vou escrever em termos da. Vou descrever as derivadas parciais em termos das derivadas derivadas covariantes, ok? Então, a primeira derivada parcial pode ser reescrita como a derivada covariante mais os correspondentes Christoffel symbols. Ok. O segundo termo, fazemos exatamente a mesma coisa. Reescrevemos em termos da derivada covariante. E com o terceiro termo, também fazemos a mesma coisa. Agora com menos lá em frente. Ok, certo. Parece bem mais complicado, mas na verdade não é, porque tem muitas simplificações. Por exemplo, esse menino lá, esse gama, é o mesmo do que esse lá. Esqueci os menos. O terceiro termo tem um menos em frente, portanto, tem uma cancelação. E o segundo, esse termo lá, é o mesmo do que esse. E, portanto, tem uma cancelação. Ok? Portanto, isso é... Recolhendo que não morreu na batalha das cancelações. Tem esses termos. Gama mil tem esses termos lá. Ok. Esse aqui
são iguais? Isso é simplesmente duas vezes, ok? Então, voltemos para o Christoffel símbolo. O delta gama, bom, a primeira ordem, né? Delta gama alfa beta mu tem o primeiro termo vermelho, né? O termo vermelho que é o que acabamos de colocar. Vou fazer um copy and paste. Mas aqui eu vou já tirar esse rapaz. E o segundo termo, eu também vou fazer um copy and paste do segundo termo em purple. Ok. Ótimo. Esse último termo, em purple, ele simplesmente dá para descer o índice aqui, né? Isso é simplesmente ok, simplesmente muda os índices, subia-se os índices do G ou do H. Por que faço isso? Porque isso é exatamente o termo aqui. E, portanto, elas têm uma cancelação desses termos. Ok. E, finalmente, chegamos para a expressão do delta H. Gama. Essa nossa expressão final para a ordem epsilon na expansão do símbolo de Christoffel. Bianca, tem alguma pergunta agora? Não, nenhuma. Ok. São as 11h07, vamos fazer um break até as 11h15, 10 minutos, até as 11h17, então. Ok. Ok? Ok, obrigado.
Dá para me ouvir agora? Sim, dá para ouvir bem. E a tela também, né? Dá para ver a tela? Ok, sim. Ótimo. Dei uma olhadinha no question and answers e vi que... Bom, é ótimo. Bom, primeiro, o trabalho da Bianca é ótimo. E também vi que outros estudantes estão respondendo também perguntas da... Perguntas colocadas lá, isso também é ótimo. Acho que uma pergunta foi sobre o fator 2, não sei se é referido sobre nesse ponto, mas aqui sim tem um fator 2, um meio em frente, que eles se cancelam. Isso eu acho que aconteceu em algum outro lugar também. Não lembro onde, mas nesse caso... Tinha fator meio em frente. Ok. Então, eu fiz a conta detalhada, ok? Sobre a perturbação do símbolo do Cristófalo. Em detalhe, a de ordem epsilon, ok? Tem o background, esse é o Cristófalo símbolo. Cristófalo símbolo. Of background spacetime, ok? Da métrica de fundo. E logo, tem a perturbação à ordem linear, que é dada por esse delta gamma, que encontramos aqui, tudo certinho. Ok. O nosso objetivo são as Einstein Field Equations, que tem o Einstein Tensor, na parte esquerda da... Na parte esquerda da... Da equação, o Einstein Tensor é dado pelo Ricci Tensor, é o Ricci Scalar, desse jeito. O Ricci Scalar é uma contração de índices no Ricci Tensor. O Ricci Tensor é uma contração de índices no Riemann Tensor. E o Riemann Tensor ok, vou colocar aqui abaixo o Riemann Tensor são uma combinação de derivadas primeiras dos Cristófalo símbolos. Ok? Então, para chegar às Einstein Field Equations, já temos a perturbação do Cristófalo símbolo. Temos que colocar de lá dentro para obter uma perturbação do Riemann Tensor. Ok? Isso vai dar uma perturbação do Ricci Tensor, isso vai dar uma perturbação do Ricci Scalar, e logo vamos obter uma perturbação. Isso coloca para obter uma perturbação do Ricci, do Einstein Tensor, ok? So, as equações de Einstein expandidas são o Einstein Tensor aplicado sobre a métrica total, a G, e isso sabemos que as Einstein Field Equations dão... Na parte direita tem os três energy tensor da matéria. E, se você expande isso, você vai obter o Ricci, o Einstein tensor do background spacetime, isso que chamamos, usando a notação acima, é como uma barra acima do símbolo. E logo tem a ordem epsilon. Tem a perturbação do Einstein Tensor, que ele depende da background metric e também da perturbação H. E a ordem quadrado que não nos interessamos para isso. Ok?
Eu vou, então, porque o background Einstein tensor, já sabemos como achar ele a partir da background metric, mas o que precisamos agora é uma expressão para a perturbação, ok? Eu vou dar essa perturbação para o caso que o background space-time é vacuum, ok? So, from now on, a partir de agora, tudo vai ser para um background space-time, para um espaço-tempo de fundo, ser vacuum, ok? Quer dizer, vacuum é uma solução das Einstein Equations com stress energy tensor igual a zero. Isso quer dizer que o Ricci tensor and Ricci scalar no background space-time sejam iguais a zero, ok? Por exemplo, isso é o caso de Schwarzschild. Ada Minkowski space-time, flat space-time. Ok? Nesse caso, o Einstein tensor no background é simplesmente igual a zero. Então, as Einstein Field Equations, agora, no background, ok, voltamos para aqui, agora, no background, isso igual a zero, eu só tenho a parte linear e ordem epsilon quadrado. Eu só temos que encontrar a parte linear, e não vou fazer, as contas são muito semelhantes a como eu acabei de fazer para o Christoffel símbolo. As contas são longas, são chatas, tem que usar as simetrias do Riemann tensor, tem que usar as Bianchi identities, tem que brincar com todo um pequenino. Tensor algebra, se quiserem fazer, podem fazer, mas são contas um pouco longas. Mas vou dar o resultado. O resultado é o seguinte. Agora vou explicar o que são todos esses símbolos. Ok, então essa é uma equação importante. Aqui usei alguns símbolos novos. Primeiro, isso é simplesmente o Riemann tensor no background space-time, ok? Porque tem a barra acima do símbolo. Ok. Aqui usei, em vez de H, a perturbação H, definimos um novo símbolo que é um gama, ok? Não é um índice, mas um símbolo de uma quantidade, de uma grandeza. É definido desse jeito, ok? É bem útil isso. É chamado, it's the trace reversed metric perturbation. Ok, por que trace reversed? Simplesmente porque você avalia a traça, o traço do H, isso é igual ao traço, o traço do gama, isso é igual ao traço do H,
menos 1/2 do traço do G vezes o traço do H. Ok. H aqui é o traço do H. Isso é A, H, mu, mu. Ok? Então, isso é o traço do H. G bar alfa alfa, delta Kronecker alfa alfa, tem 4 coordenadas, portanto isso é igual a 4. E portanto tem H menos 4 sobre 2H, isso é igual a menos H. Ok? Então o traço do gama é igual a menos. É igual a menos o traço do H. E por isso é chamado trace reverse metric progression. E tem outro símbolo aqui, que o box é chamado de box, ou D'Alembertian. Or wave operator, porque é um operador de ondas no background space-time, ok? Esse é o wave operator on background space-time. G bar. Ok. Temos alguma pergunta até agora? Sim, temos uma. O Luca fala o seguinte: podemos adequar o formalismo de ondas gravitacionais também para um espaço, não apenas com curvatura, mas também com torção? Eu tenho quase certeza que sim, mas. Vai ficar bom. Boa sorte com as contas, mas quase sem dúvida que sim. Ok, mas eu nunca fiz, não é realmente a minha área, mas não vejo nenhuma razão para que isso não seja possível. Tem mais alguma pergunta? Aqui o Matheus escreveu: o índice do gama mu beta seria gama alfa beta no segundo termo? Está somando sobre mu. Segundo termo onde? Honestamente, não sei. Porque na verdade, eles também podem falar no áudio, sim, né? Sim, vou ativar aqui o áudio para Matheus. Ele fala na definição do delta G, mu, mu. Vou procurar aqui o... Delta G, mu, mu. Essa definição do delta... Não, desculpa. Definição do delta G... Bom, eu não defini, mas nessa igualdade, né? Ele perguntou no segundo termo se o gama... O que perguntou sobre os índices no segundo termo? O índice do gama mu beta seria gama alfa beta. Bem, os símbolos aqui estão errados. Ele está certo. Essa equação é importante. Vou verificar essa equação certinho. Alfa nu mu beta, gama alfa. Ok. Acho que exatamente o que ele falou. Acho que isso é alfa beta. É isso que ele falou? Isso, alfa, beta, okay. Isso. Ela tem razão. Vou verificar os outros termos. Alfa, beta, gama, alfa, beta, mu, alfa, alfa, mu, alfa, alfa, mu. Ok, os outros estão certos. Ok, obrigado, Matheus. Bom olhar. Tem mais alguma pergunta, Bianca? Não, é só isso por enquanto. Ok. Ok, o seguinte ponto importante, o ponto de gauge. Eu falei ontem da gauge freedom, da general relativity, ok? E nós já fizemos uma pequena escolha de
uma pequena restrição sobre o sistema de coordenadas. Ok? Quando expandimos, quando fizemos a expansão, quando fizemos essa expansão ao redor de um background específico, estamos impondo uma condição. Isso não é certo para qualquer sistema de coordenadas. Coordinate system, ok? A abreviação de coordinate system. Ok, fizemos um pequeno gauge choice, ok, sobre o sistema de coordenadas. Mas não é total. Ainda temos muita gauge freedom, but it does not determine. Ok, é simplesmente uma restriçãozinha. E, portanto, ainda temos gauge freedom. Ainda podemos colocar mais restrições sobre o sistema de coordenadas. Ok. Eu não vou dar muitos detalhes aqui, mas você pode considerar uma transformação infinitesimal. Infinitesimal. Coordinate transformation. De um sistema de coordenadas para outro, desse jeito, epsilon, xi, mu, x, ok? Onde o xi é simplesmente um vector field, um campo de vectores, okay? Qualquer. E não vou mostrar isso, mas é possível mostrar que isso leva para uma modificação das componentes da métrica. Da seguinte forma. Ok. Esses parênteses aqui indicam simetrização. Ok. Esses parênteses nos índices. Ok. Semicolon quer dizer derivada covariante. Os parênteses quer dizer que simetrizam os dois índices. Okay. Não precisa saber os detalhes de tudo isso, mas a prova disso pode encontrar no... Bom, o problema com a prova é que muitas pessoas fazem tokens com a prova. Okay? A prova não é rigorosa. Mas para saber fazer uma prova rigorosa, precisa de formalismo de difeomorfismos. É bem, não é fácil, mas no livro do World, no apêndice C.2 do World, World's Book, General Relativity, ele faz também no livro do Carroll, Sean Carroll, agora não lembro o nome do livro, mas Sean Carroll's book. Agora não lembro do título dela. Em outros lugares vocês vão achar, mas muitas vezes tem algum problema com a prova. Mas eu vou pular a prova aqui. Ok. So, por que é importante a gauge freedom? Porque vamos usar essa gauge freedom para simplificar as equações de Einstein. Ok? É possível provar que sempre podemos achar um gauge, podemos fazer uma transformação de coordenadas do jeito que acabei de falar. We can always carry out a gauge transformation such that in the new gauge
a perturbação da métrica satisfaz duas condições. Primeiro, a derivada, a divergência da métrica, da perturbação da métrica, escrita com, em termos do gama, é igual a zero. Essa é a Lorentz gauge condition. Eu vou abreviar condition por cond. E isso tem quatro condições, na verdade, ok? Uma para qualquer valor do nu, ok? 0, 1, 2, 3. Eu esqueci de falar, mas é normal, é habitual no, na relatividade geral, que os índices 1, 2, 3 são índices espaciais. O 0 é o índice de tempo. Então, essa Lorentz gauge condition é outra condição que a traça, o traço seja igual a zero, ok? Traceless. E a consequência disso, se você vai para a definição do gama, ok? Lembrem aqui a definição do gama. Se o gama igual a, se o traço igual a zero, isso quer dizer que só tem que o gama é igual ao H, ok? Então, as a consequence, o gama é simplesmente igual ao H. Ok. Vamos voltar para as Einstein Field Equations. Ok, in this gauge, agora vamos assumir que estamos nesse gauge com que Lorentz gauge é traceless. Ok. Ok. Então, o que aconteceu aqui? Primeiro, o H vai o gama vai virar simplesmente H. Esse rapaz vai sobreviver, mas isso, a Lorentz gauge condition, quer dizer que isso é igual a zero. Também quer dizer que isso é igual a zero. E também quer dizer que isso é igual a zero. Portanto, tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. E as Einstein Field Equations nesse gauge são enormemente simplificadas até isso. Ok. Tem alguma pergunta, Bianca? Não, tem um comentário do Ângelo. Não sei se ele quer falar, vou ligar o microfone dele. Mas ele... Ângelo, você consegue falar? Não sei se realmente ativou ou não o microfone dele. Acho que não consegue. Enfim, ele falou que a relação entre torção e GW é muito interessante e que tem um trabalho recente de um indiano sobre isso e que ele vai tentar achar o trabalho para compartilhar aqui. Ok. Obrigado. Ok. Até agora foi tudo. Para um gauge específico,
mas para espaço-tempo de fundo geral, ok? O G barra foi completamente geral. Ok, agora vamos fazer no caso específico que esse G barra o espaço-tempo de fundo é flat space-time. Learnization about flat space-time. E com isso, vamos olhar para as gravitational waves at the detector. Ok. Então, consideramos o caso específico. Que o background é flat. Isso quer dizer Minkowski. Isso é o espaço-tempo da special relativity. Ok? Portanto, a métrica é dada por isso, zeros fora da diagonal. Então, o sistema de coordenadas, quando nós fazemos isso, eu falei antes, o fato de colocar, isso eu falei aqui, o fato de fazer essa escolha do... isso, essa expansão através ao redor de um background específico, J barra, isso coloca uma condição sobre o sistema de coordenadas, ok? Nesse caso, que o background é Minkowski, o sistema de coordenadas é quase cartesiano. It's approximately Cartesian coordinate system, ok? É só no sistema de coordenadas cartesiano que tem menos um na métrica de Minkowski. Plano quer dizer que o Riemann tensor no background, nesse caso, é igual a zero, ok? Portanto, é igual a zero. Voltamos para as equações de Einstein e agora esse termo vai sumir. Portanto, esse segundo termo agora é igual a zero. Eu vou tirar ela. A propósito, o epsilon é simplesmente para to track. Ele serve para traquear a ordem da perturbação. No final, simplesmente coloca epsilon igual a 1, ok? Simplesmente quer indicar que isso é ordem epsilon. Se quiser colocar agora, pode colocar multiplicando epsilon, mas tanto faz. É simplesmente para manter a ordem da... saber a ordem das grandezas. E agora coloca o menos 2, passa para outro lado, e isso é as equações de Einstein linearizadas num espaço-tempo plano, num background do espaço-tempo plano, com uma escolha, de gauge, ok? Mas ainda não foi completado, ainda não usamos toda a gauge field, toda a liberdade de gauge. Ok. A partir de agora, vamos ir para um espaço, um lugar, uma região no espaço-tempo onde não tem matéria, ok? Onde o T mínimo é igual a zero. So, we now focus on a region away from matter, ok? Em pontos
onde o tensor de energia estreja na distância igual a zero. E nesse caso, simplesmente tem que o wave operator no, na perturbação H igual a zero. O wave operator é no background space-time plano, ok? Então, é simplesmente dado por isso. Ok, então, está começando a ficar bem, bem simples agora, mas como falei, ainda colocamos duas condições de gauge, bom, Lorentz gauge e traceless, mas ainda podemos colocar mais uma condição. Now, exaurimos toda a gauge rhythm. So, finally, we do a gauge transformation. Tal que as componentes do H com índice temporal é igual a zero. Ok? Note que a Lorentz gauge condition, nesse caso, é simplesmente assim, que tem semelhanças, so comparison with electromagnetism. Tem semelhanças com o Lorentz gauge no electromagnetismo. Ok? O que não falei é que os índices, so Greek indices, isso é normal na nos livros da relatividade geral, the Greek indices run over all components, all coordinates. So, por exemplo, o mu, o nu, o alfa, o beta, eles aqui em valores 0, 1, 2, 3, mas os Latin indices run over only spatial coordinates. Ok? O I e o J só pegam valores 1, 2 e 3. Ok? E isso, this is, depois de todas essas condições de gauge, temos o chamado transverse traceless, que é chamado TT gauge. Ok? Professor, só para avisar que faltam 10 minutos. Ok, obrigado. E não existe mais liberdade de gauge. Já usaríamos toda a liberdade de gauge. Ok? Estamos presos na prisão do gauge. Ok, ótimo. Mas tanto faz, porque é uma boa prisão. Porque agora dá para fazer as contas bem facilinhas, ok? Temos que resolver essa equação com as restrições de gauge que as restrições de gauge que componente, qualquer componente temporal com uma componente de tempo é igual a zero, traceless and Lorentz gauge. Ok, mas nós sabemos como resolver isso, isso já é um espaço-tempo plano, o operador de ondas num espaço-tempo plano, e podemos decompor uma solução arbitrária em termos de uma combinação linear de plane waves, de ondas planas. So the wave equation admits plane wave solutions. Ok? H. Não precisamos nos preocupar por os componentes com um zero, porque sabemos que são iguais a zero. Ok? E aqui o E e o K são constantes, ok? Não dependem da posição X. Mas essa onda está se propagando na direção do vector K.
Ok. E consequências disso? O que satisfaz essa onda plana? Bom, primeiro, ele satisfaz a equação de ondas. Ok. A derivada, se você faz a derivada respeito a uma componente, ele vai descer o coeficiente dessa coordenada, que é o ik. Ok? Portanto, isso é ik beta h mínimo. Ok? E logo faz novamente isso e obtém ik beta e agora tira ik alfa. Ok? Portanto, tem o eta. Bom, isso é menos que... beta alfa h. Ok? E isso aqui é simplesmente k alfa alfa. Isso tem que ser igual a zero. E, portanto, isso quer dizer que o k satisfaz isso. Isso quer dizer que o k é um vetor nulo. Portanto... Ele é um vetor se propagando. Essas ondas planas, elas seguem geodésicas nulas no espaço-tempo de fundo, que é simplesmente o espaço-tempo de Minkowski, o espaço-tempo plano. Ok? Isso quer dizer que as ondas gravitacionais propagate at speed of light. Ok? Isso já anunciei ontem nos slides, e aqui é a prova. É de Lorentz gauge condition. Ok. Fazemos a derivada, ela chega a um fator de IK. Isso quer dizer que é transverse, ok? A direção de propagação é perpendicular à direção do campo H. Ok, mas isso são ondas planas, isso são soluções específicas particulares da equação de ondas. Mas uma solução arbitrária pode ser composta por uma combinação arbitrária dessas ondas planas, ok? Any linear combination. Of those plane waves is a gravitational wave. Portanto, podemos escolher uma combinação que faz isso que seja real. Okay? Queremos que qualquer grandeza que é detectada, que é mesurada, tem que ser real, não complexa. Não observamos números complexos, mas valores reais. Então, simplesmente fazemos uma combinação desse tipo. Combinação pega de valores diferentes do K, ok? Eu vou pegar um valor diferente do K, que é simplesmente mudar o sinal do K. Ok? E isso dá o cosseno. Em vez de uma exponencial, agora temos o cosseno. Cosseno para fazê-lo real. E agora vamos escolher a direção da propagação da onda, que é dada pelo vector K, que a parte espacial dela seja ao longo do eixo X. Ok? Então, as componentes X e Y do K são igual a zero. Professor, temos 4 minutos. Certo.
Tem mais alguma pergunta até agora? Não, é, não sobre o curso em si, mas sobre se essas notas serão disponibilizadas na área do site da escola. Eu falei ontem que sim, não coloquei, porque tenho um pouco de receio. O fato que estou fazendo aqui, improvisando, bom, não improvisando, mas... Tipo, não são notas que eu fiz com tempo, typing up com tempo, mas sim, acho que é justo, é útil colocar. Então, eu acho que, bom, que sim, vou colocar as notas depois da aula de hoje. Depois da aula de hoje, vou colocar as notas de ontem e as notas de hoje. Ok. Tem mais alguma pergunta? Sim, Matheus pergunta, ele fala que não conseguiu perceber bem como em algum outro guild também poderíamos terminar em uma equação de onda, tipo Alambertiano H mil mil igual a zero. Acho que não entendi a pergunta. O que é guild? Lorenz guild falou? Não. Dá para abrir o microfone dela? Sim, vou procurar ele aqui. Matheus, você consegue falar? Estão me ouvindo? Sim, estamos ouvindo. Tudo bem, professor? É que eu não entendi muito bem, é porque a gente fez várias escolhas de gauge, né? De modo que no final, várias escolhas de liberdade de gauge, que no final nos permitiu chegar na equação da Lambertiano de H min igual a zero, né? Que é tipicamente uma equação de onda que a gente vê que é como se tivesse uma onda gravitacional se propagando com a velocidade da luz mesmo, né? Certo. A minha dúvida é se a gente usasse algum outro gauge Friedmann, né? A gente escolhesse algum outro gauge, a gente ia terminar uma equação de onda desse tipo também? Ou seria uma coisa um pouco mais intrínseca, um pouco mais complicada, de uma equação de onda talvez um pouco mais difícil da gente obter? Exatamente. Ótima pergunta. Bom, primeiro, bom dia, Matheus. Ótima pergunta. A razão pela qual estamos fazendo essas escolhas de gauge é precisamente para chegar a equações de onda, a essa equação de ondas tão simples. Se voltamos para a equação, por exemplo, aqui tem a equação de Einstein. Num background geral, essa equação geral, não? Bom, isso nem geral, mas nesse caso tem todo tipo de derivadas, algumas delas são essa equação, bom, primeiro são coupled equations. Tem uma mistura de equações elípticas, equações hiperbólicas, equações de todo tipo. As hiperbólicas são equações de ondas hiperbólicas, mas tem mixed equations. Dependendo do valor do x, vai ter tem uma bagunça enorme, né? de tipo da equação de partial differential equations. O que é muito mais fácil para nós de resolver é usar wave equations, porque nós sabemos como resolver wave equations. Estamos fazendo todas essas escolhas de gauge precisamente para chegar a uma wave equation, para que o operador de Einstein seja um operador de ondas. Mas o fato é que os resultados finais são para gauge-independent quantities. O que nós observamos são gauge-independent, não pode depender da escolha de gauge. Mesmo se nós vamos obter uma expressão para o strain, que é o strain que é observado pelo LIGO, essa conta do strain vai ter sido obtida num gauge específico, no trace transversalness gauge, mas se você faz a conta num outro gauge, no final, se você obter uma expressão para uma quantidade que é gauge independent, como o strain, você vai chegar ao mesmo resultado. Qualquer observação física não pode depender da escolha do gauge.
ok? Estamos fazendo essas escolhas de gate só para simplificar as equações. Você pode fazer outra escolha de gate, vai chegar para outras equações, mas você resolve essas equações para uma gate invariant quantity, você vai chegar ao mesmo resultado gate invariant físico. Só para colocar, isso está muito bem explicado no Flanagan and Hughes, ok? Gauge freedom and choice. Eu recomendo Flanagan and Hughes, que coloquei na bibliografia. Ok? Tem mais alguma pergunta, Bianca? Matheus, consegui resolver a sua pergunta? Sim, professor, resolveu sim. Obrigado. Ok, obrigado, Matheus. Tem mais alguma pergunta, Bianca? Não temos. Não. Ok. Então, já passou da hora. Então, vamos deixar aqui. E amanhã voltamos. Ok. Ok? Ok, obrigado a todos. Até amanhã. Até amanhã, gente. Tchau, tchau.